Não é 01 nem 02, hein? Cê tá no baile do Elipa, tá bom? E mais uma vez, vai travar a favela. Isso é baile do Megatron, caralho. Vambora! Explanando tudo mesmo, porra, a Zione divulga, tá ligado, né? Baile de rua, baile de rua, baile de rua, baile de rua.